Olha aí, galera, Imperatriz do Maranhão. Aqui do lado da Liliane. Olha aquele olho lá vindo lá, ó. É, meu irmão. Ó, olha aí. Olha, olha. Eita, menino, chama! Chama, chama. Olha lá os outros. Olha só. Aqui não é o Rio não, menino. Aqui é a cidade de Imperatriz. É o famoso dilúvio imperatrizense. Eita, né?